lançamento espetacular. Só o Felipe Azevedo vai na marcação ali do Pavon e acerta um chutaço, porque também teve muito espaço. Né? Então, o Felipe Azevedo, o Nicolas, já estava lá na área, nem viu a jogada, o erro de marcação do América. E o Pavon foi muito bem, logo no primeiro minuto de jogo. Depois o América até conseguiu criar algumas situações de gol. Essa foi a melhor. Para mim, né, o cruzamento do Arthur, a luz estava livrasse. Só que não conseguiu ajeitar o corpo para o melhor cabeceio. O Galo teve dificuldade, né, para construir boas chances, mas aproveitou as que teve, né, Paulo? É, e esse espaço que o Johan tem aí para finalizar, ele finaliza muito bem de esquerda, tirando do Cavicchioli, mexendo Sanches de defesa, Ju. A dificuldade que o América tem no meio campo. O América tem como maior condição de jogo no meio campo, ajudando muito. E quando não atua bem, tem essa dificuldade. E aí um lance, né, do gol, para olha a curva. Não tem como, o Everson com certeza sai um pouquinho antes, mas uma batida seca que para o segundo tempo pode melhorar muito animicamente a equipe do América, que estava sentindo, né, os 2-0. Ali no meio do caminho tem o Rubens, que sobe de cabeça, mas é meio de longe,